Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. Eita, que videozão top no canal. Estamos saindo aqui da BR-101, Zona Norte de Natal. Vamos pegar aqui a BR-406, sentido Ceará Mirim, galera. Vamos fazer uma viagem aí até Serra Coral RN. 195 quilômetros, viu, galera? Vamos fazer aí uma viagemzinha aí para Serra Coral. Você quer acompanhar essa viagem aí, assista aí até o final, vai ter vários vídeos. Parte 1, parte 2, parte 3. Estamos saindo aqui, BR-406, Guajiru, São Gonçalo do Amarante. Aqui do nosso lado direito fica a cidade das Rosas, né? E vamos, a concentração tá ali no Guajiru. Vou mostrar para vocês como é que tá lá, a galera já esperando a gente. Quem conhece, comenta, fala de onde você tá assistindo, meus amigos. Eu respondo a todos vocês. 6:30 da manhã. O ventozinho tá frio, viu? O restante da galera tá ali no Guajiru, concentração. Vamos lá. Pelo jeito eu vou ser o último a chegar hoje de novo. Vai ter vários vídeos aí da nossa viagem, meus amigos. Vai ser topado hoje, viu? É o passeio dos Papajirimum. Eu não conheço ainda o interior de Serra Corá, interior do Rio Grande do Norte. Vai ser uma tirada boa. É 195 quilômetros, viu? Eu acho que a gente vai gastar de 3 a 4 horas aí, porque vai todo mundo devagar também, né? Tem a rotatória ali na frente. Vamos pegar a esquerda, que é pra chegar ali onde tá a galera. Não vai muita moto hoje. O último passeio que a gente foi aí foi 24 motos. A gente foi para Bananeiras, na Paraíba. Não sei quantas motos vai hoje, mas com certeza é menos. Vamos lá tirar a dúvida. Aqui tem esse shopping aqui, ó, Cidade das Rosas, Cidade das Flores. Vamos retornar, é pra gente chegar ali, ver como é que tá a galera já. Tudo estressada me esperando, que eu tô super atrasado. Era pra dar lá de 6 horas, galera. É 6:30. Não é assim mesmo. Vamos pegar aqui a direita. Já estamos no Guajiru, viu? São Gonçalo do Amarante. Foi asfaltada essa parte aqui, ó, ficou top, viu? Que isso aqui era barro. A galera passou esse asfalto aí, ficou show de bola. Vamos pegar nessa daqui, à direita. Ali tá o mercadinho Deus é Fiel, do meu amigo Nenê. Acho que ele não vai hoje.
Bora! Ele não vai não. Da outra vez ele foi. Mas dessa ele não vai. Tô meio perdidão aqui. Não sei se é nessa aqui ou é na outra. Deixa eu dar uma olhadinha. Se tiver alguma moto lá na frente. É não. É na outra. Não vi nada ali na frente. Vamos nessa aqui. Se não for nessa, a gente entra na outra. Eu acho que era naquela mesmo, viu, galera? Ruazinha aqui tem um areião. É, acho que era naquela mesmo. Acho que seja nessa. É nessa, é porque ainda não tem ninguém aí. Será possível? Esperar aqui a galera. Não me esperaram. Marcaram de 6:30. Vou aqui atrás deles. E pra lá eu pego eles. Pegar o retorno ali pela BR. Que é pra gente sair ali na rotatória. É assim mesmo, esperou, não veio. Foram embora, mas marcaram todo mundo aí de 6:30, né? Tirar aqui para São Pedro. Mas eles foram por dentro. Mas por aqui também dá pra chegar. Aqui pra São Pedro eu pego eles. A BR-406. E vamos sentido São Pedro. A galera aí já foi na frente. Vou dar uma adiantada boa pra mim ver se eu alcanço eles, porque eles acabaram de sair. Estamos passando aqui na Federal. Sossegada aí, ó. Ver se eu acompanho a galera. Pretendo pegar eles daqui para São Pedro, viu? Coroa disse que eles saíram, mas eles foram por dentro. Por dentro tem um caminho que dá para pegar por dentro. Vou dar uma adiantadazinha boa aqui, ver se eu pego eles. Eles falaram que ia ali pro São Pedro, São Paulo do Potengi. Então, vamos na cola deles, né? Os cabas safados foram embora e me deixaram. Marcaram de 6:30. Eu cheguei lá, era 6:25. Já tendo embora. Aqui é o retorno para ir para o aeroporto Aloysio Alves, em São Gonçalo do Amarante. Ó. A gente faz esse retorno aqui. Eu chamo aqui como a estrada do aeroporto. A gente deixou aí a BR-406, ó. Vamos sentindo agora a BR-304. Vou dando alguns cortes aí nos vídeos para não ficar muito longo. E vamos seguindo aqui, ó. Sentindo aeroporto, São Gonçalo, Macaíba. Vamos
vamos embora, acompanha até o final. Cheguei aqui na BR 304, sentido São Pedro do Potengi, Lages, Mossoró e Fortaleza. Vamos embora. Aqui pro nosso destino, eu chego a eles. 304 aí tá toda duplicada. Ficou show de bola agora. Estamos aqui no quilômetro 293. Tá bonita a BR, viu? Vamos embora, vamos embora. Tem que se aproximar aí da galera aí. Movimento de carro tá bom. Depois que duplicaram ficou melhor, porque antes era só uma mão. Aí o tumulto de carro era grande, mas tá show de bola. Vamos em frente, galera, acompanha aí.
to the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. Bom dia, galera! Bem-vindo à cidade de São Pedro do Potengi, São Pedro RN. 60 quilômetros da nossa capital, Natal RN. E aqui a entrada da nossa cidade, ó. Bem-vindo a São Pedro RN. Vou passar em algumas ruas aí mostrando para vocês. E o abraço hoje vai pro meu irmão Josiano, mora aqui em São Pedro. Meu primo Ranilson, aquele abraço, meu amigo. Aqui na entrada já tem esse açude aqui, ó. Galera chama de açude, outro chama de barragem. Vou passar aqui pela rua do centro mostrando para vocês. Quem conhece, comenta. Se você quer vir visitar também, comenta aí. Se você já conhece nossa cidade. Aqui é sossegado, ó. Aqui é a rua principal. Meu primo Ranilson mora aqui nessa casa, à esquerda. E vou mostrar aqui, vou entrar aqui na rua do centro, mostrando para vocês. Aí, ó, o movimento aqui em São Pedro. Muita gente aqui na rua. A galera parou aqui em São Pedro para tomar o café aqui na padaria, ó. Eu cheguei aqui em São Pedro, galera, primeiro do que eles. Aí fiquei aguardando aqui eles chegar. Chegaram, as motos tá tudo aqui. E a galera tá ali tomando o café. Vou mostrar pra vocês. São Pedro do Potengi, o café hoje aqui é especial, viu? Lotou aqui a padaria da mulher. Aí, a farra aqui tá boa, viu? Aí, ó. Eduardo tá aí comendo um cafezinho especial, ó. Mas rapaz, Erivão, ó. Hoje tá. Meu patrão, vamos pra pai pagar. Não é não? O negócio aqui tá bom, viu? Tem mais café não. Olha aí, ó, o Wilson aí, ó. É. Hoje tem que ter almoço. Oi? Era melhor vocês terem almoçado logo, né? Aonde? Não tem almoço? Os homens chegaram com fome, viu? Bota comer, com arruma de homem com fome. Em São Pedro hoje, olha quem vai aí, ó. Não vai hoje não, ó. Não deixaram ele ir hoje não. Hoje eles vão comer os pão tudinho aqui da padaria. A mulher agora trouxe uma garrafa de café, ó. Quem foi que disse que não tinha café? Tem sim, é só pedir. Olha aí, ó. Esse Papa Jerimum aqui, ó. É enjoado, viu? Quando ele tá com fome, não brinco com ele, não. Eu tô aqui também. Tá vendo aí? É, cheguei na casa do senhor, era 6 horas da manhã. É. Ou não, já vou deixar pra almoçar. Eu já passei aqui na padaria, a moça me deu aí um pão com queijo, dá pra segurar. Não bagunce não, não bagunce não. E aí, Dudu, fala alguma coisa? Fala, fala. Quer Silva, um pouquinho de café? É isso aí. Vou finalizar aqui o café e seguir sentido Serra Corá.